parte do vídeo! Segunda parte! Segunda parte, gente. Nossa, gente, foi muito desesperador. Ainda. Só 2 minutos! Que isso? 2 minutos! Quê? Só pode fazer 2 minutos! Que isso? Vai ter parte 3 agora! Vai ter parte 3! Cadê, Vini? Deixa eu ver. Tá aí, tá saindo. Cadê? Não. 2 minutos. 2 minutos e 35 segundos. Não. É aqui, ó. 36 tá aí no vídeo. Quer que eu misture? E você vai vendo aí quando eu misturo? Quer? Eu sou mais rápida. Vai. Tá bom, eu vou vendo aqui. Fica vendo aí, tá? Fica vendo aí, tá vendo? Olha, eu vou ficar aqui falando com vocês. Enquanto Ó, eu misturo. e a gente tá fazendo esse vídeo no meu quarto. Olha, Eu vou te mostrar de quem é esse pôster. Esse pôster aqui é Paulinho e Toquinho. Eu assisto esses vídeos. eu também, eu assistia, na verdade, né? Você assistia? Você assistia. Eu acho que eu assisti quando eu chegar em casa, não sei. Deixa eu ver, botar aqui de novo. Vai, não mexe no meu. Caiu. Mexe no meu, mexe no meu. Mexer. Também. Tá dando certo. Tá saindo. Vai ter parte 3. Meu Deus, vai ter a parte 3. Vai? Vai. Quantos minutos já foi? 1h44. Vai, rápido, vai ter parte 3. Vai ter parte 3, gente. Mas é bom, né, Vivi, ter parte 3? A gente grava assim mais vídeos, né? Ai, Ai, gente, é bem 2 minutos, 2 minutos. Eu vou preparar 2 minutos e 7, 2 minutos e 9, 2 minutos e 10, rápido. 2 minutos e 10.